Obrigado, Sr. Presidente. A primeira pergunta, Sra. Ministra, sobre o Parque Nacional da Peneda-Gerês. Numa das suas intervenções na audição de hoje, a Sra. Ministra referiu a necessidade de, nas áreas protegidas, compatibilizar, por um lado, a defesa da natureza, defesa e preservação, e, por outro lado, as atividades económicas tradicionais desenvolvidas pelas populações que residem nessas áreas protegidas. Portanto, a pergunta que lhe queria colocar é se o Ministério pretende avançar com um plano de revisão, uma revisão do plano de ordenamento do Parque Natural Nacional da Peneda-Gerês, exatamente no sentido de compatibilizar a defesa da natureza neste parque com as atividades económicas desenvolvidas pelas populações que aí residem. A segunda pergunta que lhe gostava de colocar, Sra. Ministra, tem a ver com a Serra de Monchique. Recentemente, duas empresas solicitaram a atribuição de direitos de prospeção e pesquisa de depósitos de minerais de feldspato em plena Serra de Monchique, na vertente sul da Picota. Uma das áreas pedidas tem 1 km² e a outra é um polígono irregular com 1,6 km². Esta exploração deste minério faz-se em minas a céu aberto. Portanto, é preciso limpar a vegetação, depois vai-se abrindo buracos e aquilo fica no final com a forma de um cone invertido que pode ter um diâmetro na base de 100 ou mais metros. Portanto, está-se a falar em abrir buracos em plena, buracos gigantescos em plena Serra de Monchique. A Serra de Monchique, como se sabe, alberga uma diversidade biológica especial e, por vezes, única. Está integrada na Rede Natura, Zona de Proteção Especial de Monchique e ainda na Reserva Ecológica Nacional. Gostava também de dizer que as populações locais manifestaram-se contra esta intenção, fizeram um abaixo-assinado com 2.000 assinaturas num concelho que tem 6.000 habitantes e a própria Assembleia Municipal aprovou por unanimidade uma posição contrária a esta exploração. Uma exploração desta natureza em plena Serra de Monchique, que irá rasgar profundamente as vertentes sul da Picota, não deixaria de ter profundos impactos negativos no ecossistema, nos recursos hídricos, na qualidade do ar, na paisagem, nas atividades económicas tradicionais e no turismo. Em nossa opinião, é um verdadeiro atentado ambiental que, a concretizar-se, teria profundas e negativas consequências para toda aquela região, para as populações e para a atividade económica que lá se realiza. Portanto, a pergunta que lhe gostava de colocar, sei que o pedido de licenciamento não foi feito ao Ministério que tutela, mas sim a outro Ministério, mas a questão que lhe queria colocar é qual é a posição do seu Ministério relativamente a este verdadeiro atentado, visto que, tendo estas zonas integradas em zonas de elevada sensibilidade ecológica, terá que obter pareceres para que possa avançar.